Wolfgang, estreia vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Minecraft, o filme. E bom, galera, estamos aqui no nosso episódio número 95, cada vez mais perto de chegarmos ao episódio número 100, né? Bom, já tivemos um episódio de Minecraft, o filme, aí hoje, beleza? Então, se você perdeu, vai ser o primeiro link aqui da descrição, beleza? Pra vocês verem lá que, mano, foi a minha reação quando eu vi a minha base destruída. Porque, pra quem não sabe, a minha base, ela estava totalmente destruída, né, senhor Resident Evil? Então, mano, vai lá ver que ficou muito legal o episódio, beleza? Bom, já saiu um outro vídeo também às 3h30, que foi eu jogando a primeira versão do Minecraft, galera. Sim, a primeira versão do Minecraft já existente. Então, se você perdeu também, vai aí no canal. Ih, tem um pack, mano, tem dois. Ai, que delícia. Que delícia, vamos matar, vamos matar. Vamos ver o que dropa, vamos ver o que dropa. Tá lagando, tá lagando. Ai, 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 ai. Matei um, matei um. Vai, vamos matar outro, vamos matar outro, vamos matar outro. Eita, eita. Quase morri. Eu quase morri. Vamos ver o que eles droparam. Quase nada, né? Vamos ver isso daqui, eu não sei pra que serve, quase, sei lá, deixa eu ver. Uma torta, uma maçã que eu vou comer aqui, beleza. Isso daqui eu não quero, também não quero. O que que é isso? Não sei pra que serve isso. Deixa eu ver aqui o que eles droparam. Deve servir pra alguma coisa isso daqui, eu vou jogar. Se ele quiser servir pra alguma coisa, beleza, então. Bom, então, galera, vão aí no canal e confiram os vídeos, beleza? Bom, o que eu fiz naquele vídeo? Eu meio que falei que eu iria me vingar da destruição que fizeram na minha base, né, e tudo mais. Então, o que eu quero fazer no episódio de hoje, galera? Bom, primeiramente, deixa eu deixar todas essas coisinhas aqui que eu não vou utilizar no momento aqui dentro desse baú, velho. Eu posso, posso abrir aqui, beleza. Vamos deixar aqui dentro. Ixi, eu não posso deixar aqui dentro. Ixi, então é pra dentro ali. Beleza, vai pra dentro, pra dentro, pra dentro, pra dentro. Deixa as objetos também aqui dentro. Não vou utilizar nada, pode deixar aí também, pode deixar aí também. Só vou deixar o que eu geralmente uso, que é isso daqui mesmo, né? Que é aqui, a Mind Laser pode deixar aqui, deixa aqui, aqui, aqui e aqui. Beleza, beleza, boa, boa. Bom, o que eu quero fazer? Bom, já que explodiram a minha base e a única TNT que realmente explode bases é a SDX, vamos ter que fazer essa SDX, galera. Que faz assim, que é com TNT normal e com uma slime ball, né? Bom, você deve estar se falando, ô, por que você tá voando também? Bom, não, galera, não estou usando criativo. Vocês podem achar que eu uso criativo, mas não, eu não uso criativo. Nem OP a gente tem aqui no servidor, tá ligado? A gente tem OP quando a gente precisa arrumar alguma coisa no servidor, tá ligado? Porque geralmente mods dão conflitos e tudo mais, entendeu? Senão a gente vai lá e tira no painel. Então, fiquem tranquilos, beleza? Eu estou voando porque o Poké me deu essas asinhas aqui no vídeo do caso, ó. Então agora a gente voa como se estivesse no criativo. Olha que legal. E vai ser muito bom essas asinhas pra gente voar, né? Bom, isso daqui também, essas explosões aqui são... É, são o que eles fizeram na minha base, né? Com TNTs e tudo mais, né? E é o que eu vou deixar na base deles também. Então vamos começar aqui, né? Eu pedi pro Poké ficar matando Creeper de madrugada aqui pra mim enquanto ele renderizava vídeo. E caraca, ele matou muito Creeper. Então ele pegou muita Slime Ball. Muito obrigado, dedo. É nóis, aí você me ajudou pra caramba, você não faz ideia, mano. É, porque ele tava sem fazer nada, entendeu, galera? Eu falei, mano, eu tô, tipo, gravando os vídeos na correria aqui. Se você puder matar aí pra mim, mano, eu fico muito agradecido, beleza? Bom, agora eu preciso de areia, né? Porque eu vou precisar cozinhar a areia pra fazer vidro, né? Pra fazer vidro, não. Porque precisa de areia também pra fazer o negócio, né? Bom, vamos pegar aqui essas areias. Deixa eu voar aqui. Bom, eu preciso bastante areia, então vamos pegar, mano, o máximo que a gente conseguir aqui de areia, né, velho? Eu tô sem nada de areia lá no meu negócio. Precisava pegar um monte. Dura essas águas que fica aqui, né, velho? Que enche o saco pra caramba. Aqui assim, quebra, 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 quebra. Vai, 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 vai.
É, pega tudo, pega tudo, pega tudo, pega tudo, pega tudo. Pega. Até terra se precisar. Tá, beleza, pegamos bastante. Mas aqui tem mais também. Vamos tentar pegar o máximo aqui. Quanto a gente já pegou? Um pack e meio já, beleza, beleza. Já pegamos um pack e meio, beleza. Vamos vir aqui, que aqui tem mais areia, provavelmente. Né, aqui tem mais um pouquinho de areia. Seria bom se a gente achasse um deserto aqui perto, né, velho? Que daí é mais fácil, né? Bom, eu não vou utilizar tanto SDX, né? Vou levar algumas, provavelmente, porque, mano, não precisava ter destruído a minha base dessa forma, tá ligado? Porque não foi uma explosinha, foi uma explosão, mano. Que, pelo amor de Deus, mano, sério mesmo. Não foi uma explosãozinha, não, fi. Foi uma explosão do caramba, mano. Aqui, tá lagando. Aí, beleza, beleza. Já pegamos o suficiente, provavelmente, né? Vamos sair dessa água que ela tá tirando os meus FPS. Devolve meus FPS aqui. Ah, nossa, olha isso. Olha como ficou feia a nossa base, mano. Tipo, com as explosões, mano. Caraca, velho. Caraca, velho. Beleza, beleza, beleza. Vamos descer aqui. Vamos descer aqui. E vamos fazer uma TNT normal. Eita, usaram a minha cor no meu negócio, então. Aqui, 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 aqui. Aqui, aqui, aqui e aqui. Beleza, vamos fazer o máximo que der pra gente fazer aqui de TNT, né? Quero fazer bastante, velho. Bastante mesmo. Deixar, tipo, sei lá, destruir um pouquinho pelo menos a base deles, entendeu? Destruir pelo menos um pouco a base dos caras. Aqui, beleza. Agora vamos dividir aqui de novo. Agora coloca de gunpowder. Beleza. Divide novamente. Ok. Ok. Vamos ver se o caso ou o Poker tem coisa. Deixa eu tirar essa touca, velho, que tá me dando um calor desgramado aqui, velho. Caraca. Vamos ver se o Poker ou o caso tem aqui mais areia, que daí eu posso fazer mais, né? Vamos ver aqui no baú dos caras aqui. Aqui, vamos des... Mano, tá lagando tudo, velho. Que raiva desse modpack. Nada. Nada. Eita, cadê as coisas do caso? Eita, será que roubaram já, mano? Eita. Tá, né? Então tá. Beleza. Eles não têm. Beleza, então. Bom, vamos fazer agora nossos SDX aqui. Eu vou conseguir fazer 36 de começo aqui, ó. Pum. Pum. E por que essa SDX ela é muito boa, galera? Bom, deixa eu mostrar aqui pra vocês por que que ela é tão boa, velho. Deixa eu ver se eu tenho aqui coisa pra acender a TNT. Eu acho que eu não vou ter isqueiro, velho. Putz, eu não vou ter isqueiro, cara. Tá, eu vou fazer um negócio de TNT mesmo, então, né? Deixa eu pegar isso daqui. Deixa eu pegar isso daqui. Cadê minhas madeiras? Madeiras, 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 madeiras. Será que eu não tenho mais madeira? Aqui, ó, que eu precisava. Beleza. Vamos fazer. Por que eu precisava disso mesmo? Ah, pra fazer uma tocha. Aqui, beleza. Bom, vamos fora da nossa base, porque a nossa base já sofreu muito dano por explosões, né? Bom, estamos aqui, ó. Será que vai ser a base de quem explodiu a minha casa? Ó, ainda não sei quem foi, mas eu vou explodir a base dele, ó. Será que é a linda base dele aqui, ó. De boa, sem fazer nada, tá ligado? O cara tá de boa, o cara tá tranquilo. Aí tem uma SDX sem querer lá no meio da base dele. E ela é acionada sem querer também. Não mostra. Nossa, ela explodiu tudo, cara. Que pena, velho. Putz, que pena, né, cara? Então vai ser mais ou menos assim que vai funcionar na base dos caras, igual eles fizeram na minha base, entendeu? Então é isso aí, galerinha, mano. O que se faz aí? Porque, mano, eu estava disposto a entregar o arco pros caras, entendeu? Por isso que eu achei desnecessário, velho. Tipo, só não estava online na hora, mas beleza. Beleza, beleza, beleza. A gente vai dar o troco, mano. Porque eles podem ser a ordem, não sei o quê. Mas, mano. Nós é o dono, fi. Nós faz o que nós quer aqui no servidor, fi. Ah, beleza, então. Aqui, beleza. Então, é isso, mano. Essas asas de criativa aqui, mano, ela é muito boa. Caraca, meu.
gostei dela pra caramba, velho. Sério mesmo. Muito da hora. Bom, vou até acabar o vídeo voando aqui então, galera. Bom, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, beleza? Se você curtiu, já sabe, deixa aquele like, favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Já tivemos dois vídeos no canal e vamos ter mais um às 8h30. Então fiquem super ligados aqui no canal. Ou me segue no Twitter, no Snap e no Instagram, beleza? Porque lá eu tô sempre postando tudo que rola aqui no canal, ok? Então é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Já sabem, deixem aquele like, favorito aí embaixo, que é muito importante mesmo pro vídeo e pro canal. E no próximo episódio eu vou armar aquela armadilha na base dos caras, mano. Que velho. Ai, ai. Então, velho, deixe nos comentários em qual das bases eu tenho que armar. Opa! Nasceu um Pac-Man! Olá, Pac-Man! Olá, Pac-Man! Mano, por que eu tô tomando tanto dano dele, velho? Caraca. Vamos ver o que ele dropou de bom. Vamos pegar tudo, né, velho? Tudo pode ser útil um dia aqui pra gente, né? Então vamos pegar de tudo aqui. Oh, mais um Pac-Man. Nossa, mano, tá nascendo muito Pac-Man aqui, eu tô achando, tá ligado? Nossa, aqui deve ser bom, enfim. Tá nascendo muito Pac-Man aqui, velho. Tô curtindo porque eles dropam itens muito bons, velho. E pode ser que drop também é... Pode ser que drop também a coisa, né, velho? Que a gente tanto quer. Pode ser que... Opa, isso daqui é bom. Pode ser que drop a nossa Infiminer que a gente quer, né? Então vamos continuar matando vários Pac-Mans aqui. Eu peguei o quê? Eu peguei um Water Cápsula. Beleza, muito bom, muito bom, muito bom. Tem um Blaze aqui, não sei por que. Um Basalus, na verdade. Ai, aqui as coisas do caso. Ele vai fazer aqui, então... Ah, ele tem 48 areias, depois eu... Ah, eu peguei essa SDX aqui, ó. Valeu, casão. É nóis, moleque. Então, é isso aí, galerinha. Bom, já sabe, clique no gostei e adiciona os favoritos, que é muito importante, beleza? E é isso aí, galerinha. Vou ficando com... Nossa senhora! Vou ficando com o vídeo por aqui. Um beijo, um abraço e fui! Tchau!